Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Se não tiver, vai ficar se Deus quiser. E ele há de querer. Gente, se vocês quiserem acompanhar o nosso canal lá no Instagram, é Micaele Mendes 58. Então, gente, vamos mais uma vez dar um biscoito de chocolate, né? Para Debloids, né? Para Deb Receitas. Gente, a mulher ontem tava virada na jiraia, né? Vocês sabem da treta dela com a amiga, né? Na verdade, com a ex-amiga. Vocês sabem que a Débora ontem, gente, até postou no Instagram dela um comentário de uma inscrita, né? Se referindo a Danda, a Dandá, né? A Danda, sei lá, gente, como é o nome, me corrijam. Então, e a Débora, gente, postou ontem que hoje vai ficar em off. Postou vários, três stories que tem alguns que falam até em processo, que ela tá entrando. Gente, o que eu entendi, né? Que ela tá processando, vai processar alguns canais. Com certeza o nosso é um deles, né? Mas a Débora, gente, ela é tão covarde que ela bloqueia todo mundo. Eu sou bloqueada no Instagram dela. E outra coisa, Débora, eu sei que você e o pequeno Guaxinim está vendo esse vídeo. Quando você fala em processo, você tá com muito dinheiro, né? Ou será que você está no 0800? Eu não tenho medo de processo, Débora. Não tenho. Primeiro que eu não tenho nada para te dar. Dinheiro eu não tenho, né? E aí, o que que tu vai querer? Porque eu não tenho. Ah, ia apagar os vídeos, pronto, eu apago de boa, por quê? Porque eu não vou bater de frente com a justiça, né? E a Débora, ela quer calar os canais de resenha. E outra, eu conversando com uma inscrita aqui do nosso canal, que inclusive era inscrita da Débora, ela já tinha me falado há muitos dias e hoje ela me falou de novo. Que a Débora estava processando três canais de resenha, né? Três canais de resenha. Mas a Débora, gente, ela é tão covarde de uma certa forma que ela não quer ser resenhada, né? Ela fala que YouTube é o trabalho dela. Mas me diz uma coisa, Débora. Aonde é que YouTube é trabalho? Tu acordar tarde? Ah, mas ninguém tem nada a ver com a minha vida. Tem, minha filha, tem. A partir de um momento que você se expõe na internet, você dá margem para as pessoas falarem de você sim. A partir do momento que você se diz uma pessoa pública. E outra coisa, Débora, tu agradece aos canais de resenha tá te resenhando. Porque no dia que os canais de resenha não falarem mais de você, você vai cair no esquecimento, né? Vai cair no esquecimento. Teu canal já não tá mais essas coisas, né? E, inclusive, gente, eu tenho certeza absoluta que quem escreveu aquilo ali pra Débora não foi lá no Instagram. Não foi ela. E ela quer intimidar as pessoas a pararem de falar no nome dela. Sabe quando é que eu vou falar, parar de falar no seu nome? No dia que eu receber o processo, né? E vai correr na justiça e a justiça deve determinar se ela achar que deve, né? Apagar os vídeos, essas coisas assim. Porque, aliás, não só eu, como os canais de resenha, eu tenho certeza que não tenho o que te dar, não. O que que tu quer com isso? Calar a boca das pessoas. Só isso, simplesmente isso. E outra coisa, aonde é que as pessoas estão mentindo, né? Ai, mas eu não estou grávida. Ah, eu acho que realmente tu não tá grávida não por causa da tua idade, né? Eu acho que. Ai, tá brincando com o sonho. Quem é que tá brincando com o teu sonho, criatura? Quem é que está brincando com o teu sonho? Ah, me poupe, se poupe e nos poupe. E outra, Débora. Ai, a pessoa diz que meu marido não trabalha. E ele trabalha? Me diz, tu até mentiu. Eu tenho até aqui gravado, baixado, você mentindo, botando os vídeos dele antigos que ele mandava para você. Isso é mentira dizer que o teu marido é um gigolô?
É mentira quando as pessoas dizem que tu não faz nada, que o teu conteúdo não tá bom? Tu falou que não tá grávida, mas tu tá bem gordinha, né? Tá bem gordinha. E aprende a interpretar o que as pessoas dizem. Eu não disse em nenhum momento nesse último vídeo que tu estava grávida. Eu disse que tu parecia que estava grávida. Inclusive, as meninas até comentaram comigo e pediram muito esse vídeo. Mas, mulher, tu tá se achando demais. Débora, tu tá se achando o último biscoito do pacote. E outra coisa, as pessoas mentem quando diz que você é uma mal agradecida, que você não agradece o que a tua amiga fez por ti? Será? E qual a necessidade de tu expor aquele print lá no teu Instagram? Mulher, tu é um ti você. Ah, e outra coisa, gente, é porque eu vou lembrando aos poucos. Quando a gente diz que tu tem baixa estima, eu estou mentindo? Não tô. Quando eu digo que tu é uma mulher insegura, quando eu falo que tu colocou o primeiro que apareceu dentro da tua casa, nem conhecia o homem. Já colocou dentro da tua casa? Eu tô mentindo? E tu trouxe isso ao público. A pessoa não pode mais falar de mim, eu vou processar. Processa, criatura, processa. Processa, mas tu tem que processar com gosto, tá? E outra coisa, não pense que você vai me fazer o mal, porque quem me protege não dorme. Quem me protege não dorme, Débora, tá? Bote isso na sua cabeça, que quem protege não dorme. E outra coisa, gente. A ela, por exemplo, quando as pessoas falam do Pix, ela quer ter moral para impedir as pessoas falarem que ela recebeu Pix? Recebeu Pix, minha querida, e não foi pouco, não, foi muito dinheiro. Muito dinheiro, tanto que você mudou para o Rio, que você comprou isso, que você comprou aquilo. Diz que financiou o carro, mas eu não acredito. Acredito que você comprou o carro, né, com o dinheiro do Plix Plix. É complicado, gente, essa mulher é complicada e ela se acha o último biscoito do pacote, a última Coca-Cola do deserto. Mas não esqueça, Débora, que o último biscoito do pacote, ele é quebrado e a última Coca-Cola do deserto, ela é quente, ela tá pegando fogo. E ninguém quer, não é verdade, gente? E ela fica querendo coagir as pessoas lá no Instagram, falando em processo, aquele blá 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 todo. Mulher, processo não mata, entendeu? Processo não mata. Se eu tivesse medo de processo, eu já tinha fechado o canal. E outra coisa, se você não quer ser resenhada, minha querida, feche o canal, tá? Feche o canal. Tu era de agradecer as pessoas de estarem te resenhando.